Oi, tudo bem? Meu nome é João, tenho 7 anos e vim conversar com você sobre o bruxismo infantil. Vocês sabem o que é o bruxismo? O bruxismo é o hábito de apertar ou ranger os dentes, muitas vezes sem perceber. Acontece durante o sono ou quando estamos acordados. Isso gera facetas de desgaste, que tornam os dentes mais curtos, achatados e sensíveis. Dor na face e na mandíbula, causada pela contração repetida dos músculos mastigatórios. Distúrbios do sono e cansaço diurno, já que o bruxismo noturno interrompe o descanso adequado. Prejuízo ao desenvolvimento orofacial, pois a mandíbula e a maxila ainda estão em crescimento, e o esforço muscular excessivo pode influenciar sua formação. Assim como meus pais, vocês devem estar perguntando: o que causa o bruxismo? Hábitos parafuncionais, roer unhas, morder objetos ou apoiar o queixo por longos períodos também contribuem. Crianças com familiares que apresentam bruxismo podem ter maior tendência à condição. Problemas no encaixe entre os dentes superiores e inferiores podem estimular movimentos compensatórios inconscientes. Fatores emocionais, situações de estresse, ansiedade e insegurança. Distúrbios do sono, a má qualidade do sono e o uso excessivo de telas. Esses fatores representam um maior risco para nós, crianças, porque nessa fase o nosso corpo ainda está crescendo e mudando bastante. Os ossos do rosto estão desenvolvendo e também trocamos os dentes, fazendo com que essa região seja mais sensível e instável. E assim, nós precisamos de ajuda para nos prevenir e contamos com vocês, pais e responsáveis para isso. O que podemos fazer? Realizar acompanhamento odontológico regular. Estabelecer uma rotina de sono adequada, com horários fixos e ambiente calmo. Higiene do sono e redução do tempo de tela, especialmente antes de dormir, para melhorar a qualidade do descanso. Promover o equilíbrio emocional da criança, evitando sobrecarga com atividades e incentivando momentos de lazer e relaxamento. Foi isso. Gostei muito de conversar com vocês. Espero que tenha ajudado. Um abraço e até a próxima!